Mamãe, você fica fazendo a gente escrever aqui as coisas. Vai pra ser Magdalena. Mariana, bora? Fedor de poeira é esse? Foi na casa da amiga. Ainda tô lembrando direitinho. Vocês mandaram a máscara pra não brincar? É, mano, não jogou. Mamãe gosta de se ela não tinha um dia, não ia melhor deixar. A gente já. Deixa eu jogar. Tá jogando aí longe, não? Dá. Dá sim. Bota no filho. Tem mais barulho aqui. Coitado, ele pegou tudo bagunçado. Dá dinheiro. Foi pra ela, será? Menina boa, deu comida pra ela. Mas ela falou aqui, mãe. Ela falou assim, olha. Você disse que ia para a sua casa. Quê? Você disse que ia para a sua casa. Ah, desculpa. Nossa, eu acho que ele quer pegar o dinheiro que eu tô na mão. Escolhe o quê? Não! Coitada, A gente... Ô, mãe, Entendi. eu já falei. Dinheiro, dobro infinito. Eu quero dar pra pessoa, não acaba pra nós. Não acaba. Vou dar um pouco também, como é que você vai gastando? No Roblox, né? Se tivesse, eu ia dar. Né? Mas você não tem Roblox? Ai, eu peguei ela nas minhas costas. Mesmo sujo, eu pego ela. Aí você carregou um pouco nas costinhas. É claro, né? É claro, tá pobre, eu vou ter que pegar ela. Delícia. Agora um pão com uma vez só no celular. Não vai servir. Não tô com celular. E aí, parei com o celular, você não tem fome, porque agora o celular dá fome. Então o celular a gente vai de sono e tá? Aí eu olho o celular e dá fome, dá sede, dá cagada, menina. Sumiu a menina.
Mas você tá falando isso mesmo aqui, ó. Você falou. Fala. Minha amiga. Minha amiga quem? Minha grande amiga. Acho que é. Tem menininho. Ah, tá com dinheiro. Se chama. Não tá achando lá. Não, a menininha lá mostrando dinheiro para Eu vou lavar a cara. Eu não vejo a Maria lavar e eu olhar me enrolar. Meu Deus!
Minha
Omalaki.